Vamos logo, galera. O brilho continua por aqui, eu tenho certeza. Da mesma maneira que você tinha certeza que a velha no final da sua rua era uma bruxa. Agora é o momento que a gente volta para casa, chega tempo para o jantar. Agora é o momento que a gente faz silêncio e continua unido. Nunca quer ficar unido com a sala, faz chifinho. Abaixa, abaixa! Tá por ali, eu tenho certeza. Dá licença, dá licença. Eu quero ver primeiro. Esqueceu a coisa do silêncio em um segundo. Galera, o que é que eu...